Eu sou Vilma, diretora do presídio. Esse é Adriano, carcereiro daqui. Bem-vindos à equipe. Você tem que ir pra cima deles. Ah, rapaziada, sem medo de quebrar, cutuca mesmo. Pra cima deles. Não se mete, Adriano! Você tá querendo problema, não é? Tenho medo de problema, não. Atira logo nele. A grande arma do agente penitenciário tá na palavra. Ela tem que ser mais forte que um tiro de fuzil. Vamos com a homem, vamos conversar. Aqui é na palavra, já voltei com a palavra com você? Baixa a faca, ladrão. Isso aí não é justiça, não. É o bagulho que tá lotado, velho. Abre. Ninguém é dono da verdade. Ninguém sabe 100% o que tá fazendo. Dia 26 estreia a nova série da Globo. E é como se cada erro fosse uma cicatriz. Que fica. Carcereiros.